pico alto, né? Vou tirar uma foto aqui do antes e depois. Vou instalar aqui a suspensão de rosca, tá até bom. Tá aqui o kit completo aqui. Vai ver como vai ficar aí. Saiu aqui os originais. A diferença dos amortecedores. A altura ficou dessa ficou assim, tá 12 centímetros do chão, né? É, ainda vai sentar a mola, tá com um espacinho bacana já aqui, ó. Só tô esperando o cliente confirmar para mandar pro alinhamento.